segundo Rocha de Sábado. Dia 21 de maio. Parecia impossível. A equipe J. Marley Produções e os garotinhos tops trazem pra você F-250 Estremece Truck versus F-250 Escandalosa Truck. E é claro, presença mais que confirmada do Papito. Pela primeira vez em Davinópolis, eu tô chegando por aí. Qualquer lugar, a qualquer momento, no meu som só toca.